águas de Xoxé, é um paraguas muito malinho. Se lhe caem quatro gotas, já te pôs muito molhadinho. É por isso uma rapaza, por pingando que lá este, nunca se pondrá debaixo. Lugares de Xoxé, lle que teu, lle meu, lle teu. Lle que meu, lle teu, lle meu. Eu não quero que vayas dizendo que tu me quedaste, que tal que sei eu.